sente-se aqui neste ambiente. Muito obrigado, Foras. Que as pessoas, para além de virem aqui jantar e petiscar, convivem muito. Convivem muito, estão aí, com os mentos, encontram-se. Divertem-se e um ambiente calmo, um ambiente, digamos, de partilha, de comunhão. Isto é que é mais interessante. O auditório da Lota vai ser também mais aberto para turistas e visitantes? Sim, esse é mais para fora, aberto mais para fora. Aqui, as pessoas que aqui estão são as pessoas mais daqui, da comunidade, residentes. Não quer dizer que não vão lá, mas lá depois tem outro público que vem também até aquilo que nós oferecemos. Aqui não, aqui é mais do que todas as pessoas que estão connosco nesta caminhada e envolvidas nestes projetos da nossa comunidade. Estamos em que ponto do pagamento, digamos assim, do empréstimo bancário? Ainda falta um longo caminho? Estamos quase a atingir o terço do pagamento. Brevemente, não sei, um mês ou dois, ficaremos com o terço pago, falo com dois terços. Estou a ouvir 1.500.000 ficarão pagos. Para além dos outros investimentos que temos feito no edifício, quer exteriormente, como se vê, quer interiormente na remodelação e adaptação de todas as instalações. Agora, recentemente, inaugurámos o Centro Parque Infantil para as crianças terem um lugar onde divertir-se. Mesmo para as que vêm aqui agora, pais estão aqui, enfim, a conviver, e tem um parque infantil para as crianças, mais valia. E passo a passo, vamos ir nadando.